melhor manutenção e obrigado por trazer pessoalmente para suas vidas. Por favor, ceda-lhes a força para lutarem contra aquilo que é abominável. Você está de fone, você não tem que ser da pregação. Eu aguardo o momento da pregação, porque é importante. E o que é dado a sentir você? É um abominável, gente. Bem, não é meu julgamento, que é a linha de Deus. Bom, eu espero que Deus tenha boa mira com aqueles raios, senão um de nós vai ser atingido por engano. Bom, obrigado pelo jantar. Podem te ajudar, Mas, Rodrigo, sinceramente, se você soubesse todos os fatos, não teria um sentido. Tá bom? Obrigada. Então, sabe que mudou de ideia? Que cara mais insuportável! E a comida nem estava tão boa. E quer saber o que mais me irrita? É que você engole essas coisas da sua própria maneira. Eu não vou falar disso, centro de cavalo. Nunca uma questão. Ah, leia a droga do livro, Chris. Está lá escrito no Torá. Se um homem cozinha com outro homem como se fosse mulher, ambos cometerão uma coisa abominável e serão punidos com a morte. Eu decidi jogar em minhas mãos e rezar em testosterona estão baixos? Pois é, a culpa pode ser dessa bebida 15 baleias que você não vai acreditar que existem. Existem cerca de 90 espécies de baleias. Hoje olhamos para 15 baleias que você não vai acreditar que existem. Você verá baleias cantando, baleias raras e uma baleia branca. 15. Baleia de bico. Antes de começar com a baleia de bico... Bom, é mais fácil para vocês. Não, se der de três, é difícil.
Thank you.
Mas é... qual é a sua estética? Qual você definiria? Estética é uma estética da violência, saca? É uma estética da contradição, do politicamente incorreto.
transgressão. Essa palavra é muito importante. A questão da transgressão. A transgressão é muito importante. E imagens que... orgânicas. Que, né, que não é o estético. Não é o belo estético. Muito pelo contrário, sabe? É uma coisa que produz mal-estar. Estados manda. Thank you.
DNA is low, death.